Salve, salve família! Estamos aí já separando dia 5 de março, primeiro vídeo aí dessa série de Airsoft do PHZera. Já estamos aqui com a bichona separada, lanterninha, pá, carregada também. Já estamos com a máquina aqui, uma Predator SRS, beleza? Da GIG. Todo original, tá? Todo original. Não mudei nada nela, tá? A única coisa que eu tô usando agora, em vez de usar esse mag dela original, eu uso os PTS. E coloquei também um Ace Tech aqui pro Tracer, tá? Um Tracer da Ace Tech aqui, coisa linda, maravilhosa. Beleza? Então tamo indo lá pra Force One, encontrar a galera da Valhalla. E aqui comigo, eu tô levando a minha SEC, minha secundária aqui, é uma TP9, uma Canik TP9. Cara, essa pistolinha é massa demais. Aí, ó, beleza? GBB, obviamente, 3 magazine disponível pra ela. Cara, depois eu vou explicar pra vocês o que que é isso daqui. Beleza? Coquinho, tamo levando um coquinho aqui com a máscara. E a máscara aqui, uma DAI. Aí a gente decide na hora o que a gente usa. Beleza? É isso aqui, ó. Aí, ó, família, ó. Chegamos. Vou acordar cedo desse jeito aqui, ó. Dor de cabeça, viu? A ressaca de acordar cedo aqui, ó, pra jogar com a galera. Tá merda, viu? Ó, tá bem peso aqui, ó. Sente o drama. E aí? Salve! Vamos ver o que vai dar aí. Vou estar cheio de marca pra casa. Prepara, prepara! Morto! Presta vale aqui?
visão aí? Tô fechando a esquerda aqui. Não vai morrer não. Passou? Esquerda ou direita? Beleza. Já era, limpei, limpei. Morto. Não sai, filho, sai. Ué, velho, tá morto, sai, filho, ué. Não quer tomar tiro de bolinha, vai jogar paintball. Prefeito, filho, tá dando pauzinho, tá? Tem dois aqui na direita que passou. Tem dois aqui, ó, às 12 horas. Lá onde? Tá no meio. É 12 horas. 12 horas. Tá na nossa frente no parque. Tomou vários. Foi. Levei. Tô junto. Cuidado aí, ó. Nossa, cara, não vale, irmão. É só lá dentro, cara.
volta, Ala, volta. Levantar a mãozinha. Ué. Esquerda aqui, ó. Esquerda aqui dentro. Obrigado.